Então vamos lá, gente, porque o assunto promete. É muito bom. Tudo bem contigo? Tudo bem. Boa noite, Tamires. Tudo certinho? Tudo ótimo. E a nossa farmácia bombando. Tá. Graças a Deus. Logo, logo nós vamos fazer uma matéria, olha, top para vocês. Aguardem, tá? Que envolve toda a nossa farmácia, a exporte, né? As novidades para vocês. E o Dr. Augusto Legnani é um cliente seu. Sim. Então, às vezes, nós conversamos com ele e ele fala, porque ele compra os produtos seu, né? Por isso, eu sempre falo que o Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista, é um geração saúde, né? Vamos falar, então, sobre o nosso famoso magnésio. Hoje, na internet, nós, hoje as pessoas têm mais acesso, né, à internet, é, a gente vê magnésio, magnésio, magnésio e, nossa, e tem de todo tipo, de todos os valores e assim por diante. Tem muitas marcas de magnésio. Acho que deve ter muitas marcas, mas boas são poucas, né? É, hoje na verdade, assim, como tudo, né, que a gente sempre comenta, né, é, existe muitas marcas de ômega, muitas marcas de colágeno, muitas marcas de magnésio, enfim. Mas a gente sabe que tem aquelas que realmente é, vale a pena, né? Então, por isso a importância da escolha certa, do local certo, né, da orientação correta, qual que eu tenho que usar. Né, qual marca que eu posso usar que é mais garantido, né? por isso que eu sempre cito a questão do controle de qualidade quando se fala em manipulação, quando se fala em fabricação, é verdade. Né? porque é ali que a gente realmente define a matéria-prima de qualidade. Quando você compra uma matéria-prima de qualidade, consequentemente o produto final realmente vai ter qualidade. Claro, vai ter né? qualidade, você vai estar tomando um produto seguro. Exatamente, e o magnésio, assim como vários outros minerais, né? É, tem uma grande importância. Você vê hoje o magnésio, ele está praticamente em quarto lugar ali dos minerais que mais predominam no organismo, né? Se você pegar cálcio, sódio e potássio, já vem depois o magnésio, né? Então são os quatro minerais principais, né? É, e aí, você tem vários tipos de magnésio, né? É, é legal entender é, que todos esses minerais, todas essas vitaminas, a gente consegue obter da alimentação também, Tamires, isso que é legal, né? Se você pegar hoje o brócolis, né? Se você pegar hoje o espinafre, o cacau, né? A castanha do pará, né? A própria abóbora, né? São grandes fontes de magnésio, né? O que acontece é que muitas vezes a gente não tem aquele tempo no dia a dia, na de correria de fazer de preparar, exatamente, de buscar a variedade, né? Porque, assim como uma abóbora, um cacau, um espinafre tem magnésio, eles também têm outras substâncias importantes para o organismo, né? E que o organismo necessita. As reações do nosso organismo, né? Desde para a produção de energia, desde para a formação de uma enzima para melhorar a digestão, elas necessitam de vitaminas, de minerais, de proteínas, né? De carboidratos, de ácidos graxos, de gorduras, né? Que são os elementos importantes, né? Da própria fibra, né? para a parte imunológica, para a parte intestinal. Então, todos esses elementos que faz essa máquina trabalhar, eu preciso ir buscar, de alguma forma, né? para que eu possa envelhecer com saúde, né? que eu possa chegar nos meus 50, 60 qualidade anos saudável, de vida, né? qualidade de vida. Então, assim, alimentação é sempre a primeira fonte que a gente pensa. Como a alimentação, muitas vezes, né? ela não traz aquilo que realmente a gente necessita, né? e o magnésio é um deles, né? É, a gente acaba recorrendo à suplementação. Por isso que hoje a suplementação é uma alternativa maravilhosa, assim, no nosso dia a dia, né? E você percebe a diferença que ela faz, não só na questão estética, né? Você percebe ali no, na disposição, na autoestima, né? no dormir bem, no funcionamento do intestino, na parte imunológica. Quando você começa a introduzir a suplementação nas deficiências que você tem, que o alimento não traz, nossa, a sua vida muda completamente. E o magnésio é um dos minerais extremamente importante, né? E para muitas pessoas, suplemento é um tabu, é, não exatamente? é verdade? assim é. Acho eu, que suplemento é só para aqueles bombados de academia, é. Não eu, é verdade? Eu sempre falo que isso aí mudou muito, né? A gente está nesse mercado há 24 anos, né? Então, há 24 anos atrás, né, as nossas primeiras palestras que a gente fazia nas empresas né, era justamente para tentar quebrar isso que era muito forte, né? o tabu, né? Se ligava muito suplemento alimentar a realmente fisiculturista, uhum. né? Academia, claro que eles utilizam, eles têm necessidade de utilizar, né? Mas hoje isso mudou muito, Tamires, né? Hoje você vê que até a forma das embalagens, as cores das embalagens já mudaram justamente por isso. Nossa, mudou muito. Para atender justamente aquele paciente mais idoso, né? Aquela criança, aquele adolescente, né? É, os médicos é muito legal, assim, o volume de prescrição, né? de whey protein, de vitaminas, de minerais, né, que tem nos receituários hoje, né, seja um geriatra, um nutrólogo, Todos né, os hoje indicam, né, um o nutricionista. Exatamente. O suplemento. Então você vai fazer os exames e o médico vai perceber que você está deficiente de algo. Daí ele pede suplementação até para reparar uma sim. situação patológica mesmo, sim, uma doença, sim. né? É. Ele associa ali o produto principal, mas ali vai ter um mineral, vai ter uma vitamina que vai auxiliar nisso aí também. Então aí a importância de se procurar sempre um profissional da área, né, para poder te orientar em relação a qual que é o melhor, como usar, os horários, né? Verdade. Então é importante. De um modo geral, é a importância do, do magnésio, assim como dos outras vitaminas, dos outros minerais tem um papel fundamental assim na, na, na nossa vida mesmo hoje é necessidade né não é mais uma opção eu usar um suplemento ele passou a ser uma necessidade mesmo né a partir do momento que eu não consigo fazer ali minhas quatro cinco refeições por dia que é muito difícil né eu passo a ter que realmente suplementar né? sim você tem auxílio daí né dá para suplementar o... hoje nós te... como eu comentei já no começo como você falou também tem muitas coisas tem muito, muito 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 na internet. É, qual hoje o melhor né, magnésio para se tomar? Porque as mulheres têm uma grande preocupação. Vai chegando a idade, ela se preocupa muito com os ossos. Ela se preocupa muito com a memória, porque muitos casos de Alzheimer aparecendo. Então, não só as mulheres, as mulheres preocupam mais, né? Eu acho. Uhum. Os homens também se preocupam. E hoje tem um magnésio específico para isso? Eu quero tomar para cuidar da minha cabeça. Eu quero tomar outro para cuidar dos meus músculos. Como que é tudo isso? É hoje a própria indústria ela tenta tornar aquele produto mais seletivo possível. O que, uhum. que seria isso? Eu tenho um magnésio quelato, por exemplo, ou um magnésio glicina, que é aliado a um aminoácido, que ele vai ter uma função geral. Ele é um magnésio de reposição, né? Eu vou é no tudo. médico, o médico passa os exames, faz o doseamento de magnésio. Está baixo é o quilato que eu vou utilizar, né? Sim. É, mas a indústria é enxergando que o magnésio ele também atua no sistema nervoso central, ele também atua no coração. Olha só né? que bacana! Ele atua em mais abundância na parte óssea e parte muscular, né? Intracelular que a gente fala. É, a indústria começa a pesquisar. Então hoje você tem o quilato. Né? Você tem o dimalato e você tem o treonato. Então, olha só, são três tipos de magnésio diferentes. Né? A, a gente chega a ter 10 a 12 tipos de magnésio diferentes. Esse, esses aí são da mesma família, vamos falar assim? É, todos eles possuem magnésio. Uhum. Mas, por exemplo, se você pegar o quilato, ele vai atuar para quê? É um magnésio de reposição. Então, ele vai atuar na parte muscular, vai atuar nas deficiências óssea. Ele é um, um importante para a função do papel do cálcio. Né? Então, a gente pode até, depois, um próximo programa, entender a importância de um mineral em junção com o outro. Né? Muitas vezes, um mineral sozinho, ele não vai atuar. Então, eu ele tomar... pode estar ajudando na é, no eu caso. Eu tomar só cálcio, por exemplo, não vai resolver. Eu preciso da vitamina D, eu preciso do magnésio. Hum. Né? Então, a importância da junção de um com o outro. Né? Como hoje a gente fala de magnésio, então ele tem um papel importante na questão do fortalecimento ósseo, ele tem um papel importante nas fraquezas musculares, né? É, patologias como fibromialgia, ele é muito usado como auxiliar. É, né? muita gente está feliz só de ouvir isso. Exatamente. Então, assim, é parte cardíaca, memória, cognição, né? Mas qual magnésio atua melhor em qual área, né? Então, se você pegar o treonato hoje. Né, que é um magnésio ligado a uma molécula de L-treonato, que é um bioativo da vitamina C. Né? Então a indústria descobriu que o magnésio ligado ao treonato ele tem um poder maior de atravessar a barreira hematoencefálica. Então ele chega a ser 15% mais eficaz para problemas de memória, cognição, Alzheimer do que o um magnésio tradicional, um quelato ou um dimalato. Né? Então, isso que é interessante, né? Poderoso. É, então, se eu pego o de malato e eu pego o quelato, são substâncias completamente diferentes, porém, os dois carregam o magnésio, né? Com estruturas diferentes do lado. Se eu pego o de malato, por exemplo, que é um magnésio aliado ao ácido málico, por exemplo. Eu vou ter mais funções relacionadas à fraqueza muscular, à parte óssea, à parte de relaxamento muscular, até para alguns casos, é, como auxiliar de diabetes, por exemplo, de malata é usado, né? Fibromialgia, de malata é usado. Então existem essas especificações em relação a um e em relação ao outro. Depois eu tenho sulfato de magnésio que é o famoso salamargo, né, que é um laxante. Depois eu tenho o taurato que melhora a performance física de atletas. Então eu tenho uma série de outros magnésios, né, que daí vão ter cada um a sua função, porém todos eles vão fornecer o que eu preciso, que é o mineral principal, que é o magnésio. Você falando do sal amargo ali, então ele é um laxante natural. Isso, exatamente. É um laxante natural. Ele é um Não é sal. aqueles comprimidos, aqueles chás, aquelas situações todas que você acaba com a tua flora intestinal. Isso. Ele, na verdade, acaba sendo um laxativo, né? É baseado no magnésio sulfato, né? Uhum. Então ele é um laxativo bem tradicional, o pessoal conhece muito, né? É, mas é só para a gente entender a diferença de um magnésio, sim, como que eles sim. podem atuar de maneira diferente, né? Sendo magnésio, né? Mas eles têm uma molécula diferente do ladinho deles ali, né? Que muda completamente a estrutura química do produto, fazendo com que ele tenha seletividade em determinadas áreas do corpo humano, né? Então, por isso que é interessante a, a, a gente tirar essa dúvida né, de quem está nos assistindo, porque é a grande dúvida mesmo, né? qual magnésio eu usar? Para que eu uso tal magnésio? Pode né? ter certeza que é a pergunta que todos, né, a gente se faz, né? Exatamente. qual será que é o ideal para é, mim? Então, a gente procura trazer aqui justamente é aquilo que no dia a dia mais pega, né? que mais o, o, o consumidor, às vezes os prescritores têm mais deficiência em saber, né? justamente para orientar em relação a isso. Agora eu tenho que ir ao médico fazer meus exames para ele recomendar ou não precisa? É, na verdade assim, é, você sempre vai precisar de um profissional, Tamires, para te orientar em relação ao qual usar, sim. né? Para a gente fugir da tal da automedicação. Por mais que a gente verdade. sabe que o suplemento alimentar ele é de venda livre, né? Então você compra na internet a hora que você quiser, qual que você quiser, na dose que você quiser, mas a orientação nossa é sempre essa. Buscar um profissional, um nutrólogo, um nutricionista, para tentar entender, né? Porque muitas vezes eu ouço dizer que o magnésio é bom para aquilo, mas talvez o fator que me está levando aquilo não é o magnésio. O meu magnésio está em quantidade suficiente, né? Então, para que que eu vou repor um mineral, sendo que eu tenho ele em quantidade suficiente, né? Eu vou estar tá mascarando um problema? Sendo que se eu tivesse com um contato com um profissional especializado, ele ia identificar esse problema e mostrar para mim. Não, o teu problema não é o magnésio. O teu problema é um outro fator que a gente precisa corrigir com isso ou com aquilo. Né? Então, isso que é interessante. E só o profissional que realmente estuda, é, anos e anos, ele vai entender exatamente o que é melhor, né? Porque a internet, ela fornece muita informação para a gente, Verdade. né? Tudo que você quer, você procura na internet. Mas tem que cuidar. Mas quem realmente ficou na cadeira de uma faculdade, quem estudou todos aqueles anos, quem fez uma pós, quem fez uma, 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 uma especialização, sabe que realmente falta muita coisa ainda ali por trás da internet, né? Então, é só o profissional que é capaz de dar essa segurança total em relação ao uso do que você tem que usar. E nós da farmácia, a gente tem um papel importantíssimo, que eu sempre cito, que é trazer o que tem de melhor, trazer o que tem de real, de verdadeiro, né? fugir das falsificações. né, Porque às vezes o um médico coloca na prescrição, eu quero magnésio de malato 160mg, mas será que realmente estão me fornecendo um magnésio de malato 60mg? Será que é magnésio de malato? Aí entra o poder da farmácia, o poder da indústria, né? de você escolher algo que realmente tenha qualidade. E para isso você precisa de um controle de qualidade, que eu sempre falo, né? Que o controle de qualidade ele acaba sendo é, o setor mais importante, talvez, de uma indústria, de uma farmácia de manipulação, que é onde a gente consegue identificar exatamente o que, que é verdadeiro, o que, que é falso, o que, que vale a pena, o que, que não vale a pena. Né? E para que a gente possa entregar para o paciente aquilo que realmente foi prescrito. Esse é o grande objetivo nosso. Verdade. A, nós falando de magnésio, tanto o homem quanto a mulher, às vezes, podem tomar o mesmo. Sim, com certeza. Sem problema nenhum. Inclusive, em algumas prescrições, existe a combinação, né? Então, eu combino ali treonato com dimalato e, às vezes, quelato junto numa única prescrição. Então, eu Mas sei que eu bacana. vou estar tá fornecendo uma dose... Não precisa você comprar três embalagens, no caso. Não. Está tudo em um só. É, o, poder, o três em um... O poder da farmácia de manipulação é justamente é, exatamente. isso. Exatamente. É grande diferencial. De você conseguir combinar substâncias, né? A gente chega a ter prescrições, Tamiri, tá, com 18, 20 substâncias em uma forma só. Né? Então, a nutrição, os nutrólogos, né? a geriatria, né? Então, assim, são substâncias que combinam muito bem, elas criam um sinergismo entre elas, ou seja, é, às vezes elas juntas vão fazer um papel muito melhor do que separada. Né? E o paciente evita de ter que tomar. Você imagina 15 produtos diferentes, né? 15 tipos de comprimido, 10 tipos de comprimido. Né? Então, esse é um dos grandes papéis, um dos grandes diferenciais da Laborderme: né? de poder fazer essa junção de uma substância com outra. Facilita a sua vida. Bastante. Né? Não tem 15, 20 medicamentos para você tomar. Não é, ele não é um medicamento. Né? É um produto natural, é um suplemento alimentar, É um suplemento natural onde não vai prejudicar seu organismo, bem pelo contrário vai fazer muito bem para a sua saúde. Assim você tem qualidade de vida e vai envelhecer com qualidade de vida, porque é o que nós desejamos hoje. Exatamente. É qualidade de vida, envelhecer bonitos, saudáveis, claro, sempre fazendo exercício também. Diz que o magnésio sempre é bom também fazer um exercício, né? Isso que ele faz muito bem, né? Sim, sim. Na verdade, como ele participa aí de umas 300 reações é. né, no organismo, então você imagina, né? A produção de insulina, por exemplo, para combater o excesso de açúcar, depende do magnésio. Né? A aí, produção ó. de energia para mim olhar, para mim falar, para mim andar, depende do magnésio e de vários outros minerais. De várias outras vitaminas, né? Então, hoje vários problemas às vezes surgem na nossa vida, né, com o passar do tempo. E aí eu sempre falo acima dos 30, 35, a gente realmente começa a sofrer deficiência de várias substâncias, né? Hum. E aí entra o papel da melhor dieta, do melhor exercício, da melhor suplementação, né, para que eu possa chegar lá com 50, 60, 70 numa condição super Verdade. excelente. E hum. a gente tem muitos exemplos assim, né, de pessoas com 65, 70 anos que estão assim muito bem, né? Tem alguns que até a gente brinca que eles fazem foto do antes e o depois, né? <laughs> então eles fazem foto ali com 30 anos e fazem foto com 50, e é impressionante como com 50, principalmente esteticamente ali, você tá muito melhor do que quando bem tinha melhor. 30, é incrível é assim, né? Então é esse que eu acho que é o papel realmente nosso quando se fala em dieta, né? As pessoas estão se cuidando mais hoje, né? Com certeza. Acho que estão buscando bem mais a a, a, os cuidados com si mesmo, né? Eu acho que assim, é, o carro todo mundo cuida, casa, empresa, todo mundo corre atrás para fazer tudo isso, né? E às vezes a gente acaba esquecendo da gente. Mas é, teve uma melhora muito significativa de uns anos para cá em relação a isso. Verdade, porque se você faz tudo, cuida da casa, cuida do carro, cuida do trabalho, cuida de tudo, por causa de você, é você. Então, você é o principal, você é o pilar. Então, vamos Cuidar de você para você fazer bem as outras coisas Exatamente. e cuidando da saúde. É isso mesmo, com certeza. Laborderme preparada para tudo. Com certeza. Para todo gente. tipo de, man... então, de manipulado, gente, é com a Laborderme. Há quantos anos a Laborderme já está é, Laborderme no mercado? A Laborderme já está há mais de três décadas, né? São 35 anos, desde 1988, né? É, então, assim, é uma referência hoje que a gente tem em arama região, em todo o estado, em todo o país, né? Então, assim, é um orgulho para nós né? participar dessa história aí também. A gente tem ali pessoas de 23 anos de casa, 25 anos, né? Então, assim, que tiveram uma vida ali dentro, né? Então, isso é maravilhoso. E saber que tudo anda muito bem, né? Tudo sempre deu muito certo, né? Justamente por isso, né? Por você sempre fazer a escolha certa das pessoas, né? Então, assim, a gente sempre priorizou a equipe, né? A equipe, eu sempre falo que dentro de uma empresa... Profissionais qualificados. Muito importante, né? Você fica realmente com a cabeça tranquila, né, em relação a tudo que é feito ali dentro, né, são vários setores, várias funções, né, cada um tem sua função, então você precisa realmente ter uma equipe, né, e uma matéria-prima de qualidade, né, então, você precisa saber é de tudo. onde vem, você precisa Bom, saber é, quem está fabricando, quem está trazendo para você, a tal da logística, né, como que está sendo transportado isso, então é uma série de, de fatores ali que leva a você chegar nesse patamar, né, de estar 35 anos hoje, que não é para qualquer empresa hoje, não. você chegar numa idade dessa, né? Verdade. Eu vou te deixar bem à vontade para você deixar o seu recado final e pode deixar o endereço também da Labordaire. é Mais uma vez, assim, agradecer mesmo a você por esse espaço maravilhoso, né? E a gente está trazendo é, informações de tão grande preciosidade, né? A gente recebe feedback do, do cliente todo dia, muito legal isso, né? Saber que as coisas estão dando certo, que os Graças temas que estão Deus. sendo falados é de grande importância e está impactando na vida das pessoas, Verdade. né? Então, deixar um grande abraço para toda a equipe Laborderme, Export, né? um grande abraço para a Vanessa Publixana Henrique, que está me assistindo, <laughs> né? para todos os nossos clientes também, um grande abraço, né? E daqui a pouquinho a gente está de volta. É isso aí, gente. É muito bom né? poder ter um profissional como o Dr. Cristiano Barzon no programa da Tamires e trazendo sempre novidades. Ele vem trazer qualidade de vida, né? Produtos manipulados, gente, não é toda farmácia de manipulação né, que tem esse respeito com você, né? com a sua família. Então, a farmácia Laborderme, na cidade de Umuarama, no Paraná, então, essa já está aí há mais de 30, 30 anos na área e fazendo maior sucesso com profissionais qualificados e matéria prima de qualidade, ele sempre privou pela qualidade. Então, é isso. É a farmácia Laborderme, que é a farmácia da sua confiança. Vocês acompanharam o meu bate-papo aí com o doutor Cristiano, sempre, né, falando sobre assuntos importantes e o crescimento, gente, da Laborderme. A Laborderme está crescendo muito. Eu sempre que eu falo da Laborderme, eu lembro da Natural Séries, que é tudo de bom, né? Eu vou para o comercial e na volta eu estarei com a psicóloga e vamos falar sobre Setembro Amarelo. Abro uma poupança, poupe poupe a besta são milhões em prêmios entre nessa festa. Louco. concorra a milhões. Lindos no seu bolso. Promoção poupança premiada Sicredi Traga a sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro.